Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é o Pedro Valadares do Clube Português e hoje eu vou responder a pergunta da Rosana. Ela pergunta qual é a diferença entre fim de semana e final de semana. Fim de semana é o nome dado ao período que vai de sexta a domingo. Já final de semana significa que a semana chegou ao final. Da mesma forma que você fala final de dia, final de festa. Mas aí, você usando final de semana, você está se referindo ao período de sexta a sábado, já que domingo é o início da semana. Então, o preferível é que você utilize a nomenclatura fim de semana. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clica aqui no joinha, se inscreva no canal. Não esqueçam de clicar no sininho para receber o aviso dos próximos vídeos. Se vocês tiverem mais dúvidas, podem deixar aqui nos comentários que eu faço um vídeo respondendo. É isso, um grande abraço e até a próxima.